Olá, meu nome é Rosi Garcias, sou de São Paulo, esteticista, massoterapeuta, cosmetóloga. É sempre um prazer ir até sua casa, sua escola, sua universidade, sua clínica, seu consultório, o quartinho que você atende dentro da sua casa mesmo, poder estar aí com você em mais um trabalho, agregando valor ao que você já faz com tanta dedicação, com tanto carinho, com tanto amor para cuidar das suas clientes e sempre levando novidades, coisas que possam acrescentar no seu dia a dia e fidelizar a sua clientela. Eu fico muito contente, espero sinceramente que esse trabalho não tenha chegado a você através de um DVD pirata, que infelizmente diminui o nosso trabalho, faz com que ele seja desvalorizado e principalmente, fundamentalmente, acabar armando a mão de bandido. Porque a pirataria é uma maneira muito fácil de se ganhar dinheiro, porque não se gasta com produção, não se gasta com nada. E o nosso objetivo sempre é a educação continuada, levar a você a excelência de um trabalho estético, de saúde, bem-estar bem feito, muito bem planejado, testado, investigado, para que você possa ganhar mais, ter sucesso e fazer com que a sua clientela aumente cada vez mais. Nós não temos condições de continuar com tantos títulos se a gente tiver, nosso país é de dimensões continentais. É muito difícil o controle desse tipo de atividade ilegal. Por isso eu peço a você, meu colega, minha colega, que denuncie, que não faça parte desse time de pessoas que agem dessa maneira, porque isso só acaba atrasando mais a nossa evolução, como profissionais de beleza que somos, como doutoras da beleza que somos. E eu espero que com a Turbo Max, a massagem turbinada, uma nova versão repaginada, muito mais interessante, rápida, eficaz, a sua aplicação é bastante objetiva para diminuição rápida de medidas e melhoria da HLDG, da celulite. Eu espero que com esse trabalho você obtenha muito sucesso no seu dia a dia, que você comente, que você indique esse trabalho para outras colegas. E receba desde já o meu agradecimento e o meu abraço. Bom, vamos lá, pessoal. Como eu disse na abertura, a massagem turbinada virou uma febre em nosso país, porque nós recebemos, é um país que tem calor quase o ano todo. As pessoas querem resultados rápidos. Na verdade, nossos clientes querem milagres, querem novidades, elas estão antenadas à internet, revista, televisão, tudo sempre falando de novidade. Antes isso acontecia de um mês para o outro, de um bimestre para o outro, agora é diariamente. Então, às vezes elas nos assustam chegando com novidades que ainda nem tivemos tempo de aprender, de ir a um curso, a um treinamento para nos atualizar. E a massagem turbinada, ela chegou com muita força, porque realmente é uma massagem onde a pessoa nem está pensando muito em saúde e bem-estar, vamos falar a verdade. Ela está pensando mais em ficar com a barriguinha melhor, com a linha de cintura mais definida, ter a celulite das suas coxas melhorada, o seu bumbum lisinho. Ela quer um resultado rápido, ela não tem mais tempo de ficar 2, 3 horas em nosso consultório, em nossa clínica, fazendo uma série de etapas que comporiam uma sessão, como se fazia antigamente. Hoje nós não podemos nem pensar em falar que a cliente vai ficar 3 horas, 2 horas e meia. Antes, num passado recente, pelo menos 1 hora inteira era dedicada à massagem. Hoje a gente precisa fazer uma argila, uma bandagem, um gesso, um aparelho. A massagem manual, que é o mais importante, nós não podemos pensar em cortar o vínculo tátil, o vínculo do calor das nossas mãos, da nossa
atenção especial com a nossa cliente, cortando a massagem manual. É o que nos une a ela. Quando ela se lembra de nós, ela lembra do nosso toque, do calor da nossa mão, de como que é boa a nossa massagem. Então, ao mesmo tempo, a gente não pode abrir mão da tecnologia, porque elas veem os aparelhos de última geração, isso é visto nos programas da tarde, como eu já disse, nas revistas, a internet é um veículo de uma rapidez exponencial. Então, o que, que nós precisamos? Utilizar cosméticos multifatoriais que nos dê vários, num cosmético só, vários resultados. Hoje, o antisséptico que usamos para as nossas mãos e antebraços é o mesmo que a gente utiliza para as mãos, para os pés da nossa cliente. Alguns são tão potentes que também são esterilizadores de materiais nossos que não podem ir para uma autoclave, para esterilização. Então, a gente precisa do desinfetante, do esterilizante aquoso. Algumas usam álcool 70, outras usam o germikill diluído, mas já temos no mercado vários produtos prontos com multifunções que respondem bem a essas nossas necessidades, tudo num produto só. Da mesma forma, os cosméticos. Hoje, antes a gente precisava de um para limpar, outro para esfoliar, outro para diminuir a barreira do cimento intercelular, outro para fazer a penetração, o aparelho e depois a massagem com um terceiro produto. Hoje a gente tem que enxugar isso e fazer tudo no máximo em uma hora e meia, no máximo. E para isso eu preciso de potência, eu preciso que os cosmecêuticos, os cosméticos me ajudem, eu preciso de bons equipamentos, eu preciso de uma técnica de massagem apurada, eu preciso estar afinada com a necessidade da minha cliente para montar um protocolo de acordo com a expectativa dela e nunca uma coisa que vai funcionar para uma vai funcionar para outra. Aqui nós daremos uma repaginada na massagem turbinada pelo que a gente percebeu aí em todo o país, nos eventos que a gente vai. O nicotilato de metila tem machucado muito a mão das colegas aí em todo o país, por conta delas não utilizarem um equipamento de proteção individual que é indispensável, que são as luvas descartáveis. O produto não pode ser manuseado sem essa proteção, porque ele racha os dedos, racha a pele, ele sangra, inclusive, entre os dedos quando está muito avançado o processo de dermatite. Além do que, ele traz problema de doenças crônicas, como a artrite, a artrose, o reumatismo. Então, muitas colegas estão precisando parar de fazer o corporal. Primeiro, ganharam muito dinheiro, tiveram suas agendas completas durante um tempo e nessa correria de atender uma atrás da outra com a turbinada, achavam dispensável o uso das luvas e manipulavam o produto com a mão nua. Para a cliente, ela vem duas, três vezes por semana ao nosso consultório, à nossa clínica, à nossa cabine. Ela não é tão atingida assim com a toxicidade do produto, mas nossas articulações, infelizmente, não podem, a gente não pode considerar que fique sem nenhum problema, até porque ela vem na clínica, como eu disse, três vezes por semana em dias alternados. Nós estamos mexendo várias vezes por dia com o mesmo produto sem a proteção adequada. Então, o produto é excelente, muitas marcas excepcionais têm esse item como primordial hoje nas suas linhas, mas nós fomos investigar um substituto que dispensasse o uso de luvas e descobrimos em forma de creme e em forma de óleo, dois produtos fantásticos que substituem com a mesma grandeza de resultados o outro produto e não tem necessidade de luva porque são extratos de óleos vegetais, tais como a gengibre, o cravo, a canela, a arnica,
também temos muita coisa com extrato de bambu, temos também o auxílio fantástico da hortelã-pimenta. Então, todos são hiperemiantes, eles aquecem pela vasodilatação periférica toda a região que a gente precisa diminuir medidas rapidamente, e a gente ainda pode, nesse produto que já vem pronto, agregar ainda um pouquinho mais de alguma substância para personalizar o tratamento daquela cliente em específico. Tem gente que tem mais problema na região trocantérica, região de culote, mas a barriga está uma circunferência até boa, linha de cintura também, e a de tórax igual. Tem gente que já está aquela perinha que vem fininha até aqui e já a barriga grande, o abdômen protuso, região trocantérica maior ainda. Temos aquelas que têm até uma linha de cintura, mas já com algumas adiposidades localizadas, onde a calça já não fecha mais, nem a saia, nem os shorts, porque a pessoa ganhou medida na linha de cintura. Temos as pessoas que estão com sobrepeso ou excesso de peso, então na totalidade, incluindo braços, laterais do tórax, por causa da pressão do sutiã, uso de lingerie, também de calcinhas inadequadas, tudo isso colabora para ir marcando o tecido e delimitando uma área onde se conglomera um maior acúmulo de toxinas, gordura e água. Essa nova sequência que nós faremos, vocês perceberão que a pele fica tão avermelhada quanto, ela pinica, a sensação de calor e de pinicar, a cliente relata que é até maior do que com o outro produto que nós usávamos. Poderemos usar o outro que você já tem na sua clínica sem problemas, mas use com luvas e aproveite as manobras que nós faremos nesse trabalho aqui em vídeo. Aqui é uma opção que eu estou dando para quem não gosta de usar luva, para quem na hora da correria da pressa acaba esquecendo de pôr a luva. E é uma opção muito boa, porque você não vai estar inalando o dia inteiro aquele cheiro, porque o cheiro daqui são, como eu já disse, de folhas, raízes, flores, são todos extratos vegetais puros e concentrados. Então aqui eu já tenho o gengibre, já tenho a rosa rubra, já tenho a arnica, o cravo, a canela, tudo num produto que vocês já encontram pronto no mercado. E eu vou acrescentar aqui, de acordo com a modelo que eu tenho hoje disponível para essa filmagem, ela tem, quando a gente observa, ela tem um pequeno acúmulo abaixo da cicatriz umbilical. A linha de cintura dela pode ficar melhorada se compararmos a circunferência do quadril com a do tórax. Nós perceberemos que essa cintura precisa entrar um pouquinho mais. A caixa torácica dela está boa, mas devido ao uso dessas calças de cintura muito baixa, isso é um problema que a gente vê no país inteiro. A pressão da calça aqui nessa região pública fez com que esse tecido subisse e se agregasse todo aqui em cima. Então a gente precisa desagregar e auto-adaptar, neo-adaptar na região de origem dele. Aqui nós temos uma região trocantérica que vai aqui do vasto lateral até a epífise da lombar, a ponta da coluna lombar. Nós temos um acúmulo. Temos na parte interna da coxa o triângulo de scarpa, composto pelos músculos o costureiro, o ilíaco e o pessoas, por isso três triângulos. Nós temos aqui uma região, para a idade dela, que é muito, muito jovem, uma região que já está se manifestando flácida, ela perdeu bastante peso em muito pouco tempo, então é uma região que merece a nossa atenção, porque a realidade dessa parte da perna é uma e dessa parte da coxa é outra. Nós vamos trabalhar intensamente aqui para fazer isso ficar dessa maneira.
e diminuir a depressão dessa lateral da coxa. O nosso trabalho começará com a região de abdômen. Por quê? Porque eu diminuindo a quantidade de líquidos e de edemas da região da cavidade torácica, eu automaticamente, quando arrastar o que tiver de excesso no espaço intercelular dos membros inferiores, eu vou ter uma região já limpa e com espaço para receber os dejetos dos membros inferiores. Esse óleo que já vem pronto, eu vou potencializar com a manjerona, que vai equilibrar o óleo essencial de manjerona, 3 gotas, que vai potencializar meu óleo e equilibrar os hormônios dessa garota. Todas as mulheres em qualquer faixa etária brigam com seus hormônios, principalmente quem vive em grandes centros com problemas de se alimentar mal, de correr muito, trabalhar, estudar, ainda cuidar de casa, cuidar de filhos. A gente tem um problema que é geral e a manjerona é espetacular para equilibrar esses sintomas, seja da primeira menarca, a primeira menstruação, passando pela adolescência e toda a parte psicológica que essa adolescência traz, a idade da adulta, da jovem adulta que já é mãe, passando por toda a vida madura da mulher e as suas intercorrências, chegando à menopausa, que há também uma série de coisas que acontecem com o corpo, com a mente, o coração da pessoa do sexo feminino. Então a manjerona é um óleo muito bom para equilibrar esse sobe e desce de hormônios. Então aqui está. Vamos agregar 3 gotinhas. Utilizarei também o óleo essencial de rosa, que beneficia a autoestima. 2 gotas. Utilizarei também um momentinho, vejamos aqui. O alecrim, que vai ativar a circulação venosa e linfática, ajudará a tirar dores musculares das articulações. Então eu tenho aqui o meu óleo potente. Como que eu sei se um óleo vegetal é bom e se um óleo essencial é melhor ainda? Quando eu acabei de colocar e ele se agrega completamente um ao outro num casamento perfeito, não há nenhum problema de ficar uma camada por cima que não consegue se misturar. Então é um produto nobre que está aqui, totalmente mesclado um óleo no outro, potencializado. E nós vamos começar, como eu disse, pelo abdômen. Vocês percebam a cor que está a pele dela e vamos ver como que se desenvolve essa epidemia e como se desenvolve as manobras no próximo bloco. Vamos lá então? Ó, que beleza, olha, eu não preciso da luva. Uma pequena porção. É um óleo fininho, que depois me permitirá fazer o trabalho que eu quiser na sequência. Faço algumas manobras manuais. Sua mão ficará vermelha, você profissional? Sim, mas todos os produtos são bons para suas articulações, toda a composição do produto. Se você trabalhar com o antebraço, seu antebraço também ficará vermelho, porém, lavou,
com água e sabão você já pode atender uma próxima cliente sem nenhum problema. Eu não tenho impedimento de não poder passar em cristas ósseas também. Então eu posso trabalhar bem o abdômen, o tórax, os ilíacos, sem nenhum medo de intercorrências. Já começa o aquecimento, a sensação de formigamento. Importante que a cliente não esteja em trabalho digestivo, que aqui a manobra é profunda. Trabalho de caixa torácica, ilíaco, outro ilíaco, linha de cintura, que são as áreas que eu quero diminuir rapidamente. Vemos aqui o tamanho do nosso problema. Trazemos e medimos mais ou menos qual é o nosso objetivo, a nossa meta com essa cliente. E agora sim, nós entraremos com o rolinho, que não importa a cor do rolinho. O que importa para você, profissional, minha amiga, meu amigo, meu colega, minha colega, é que, independentemente da cor desse rolinho, ele precisa ter ventosas que não tenham abas, que não tenham farpas de plástico endurecido, que machucam a pele da cliente. Os dedinhos que fazem o amassamento do que a ventosa sugou precisam necessariamente serem mais duros do que o material da ventosa para ter um resultado bom. O cabo precisa ser anatômico para não machucar, não cansar. O objetivo dessa massagem é não cansar o profissional também. O rolinho faz uma boa parte do trabalho, mas se esse cabo não tiver essa contenção, sua mão vai escorregar, ele vai cair no chão, você vai ter que parar para esterilizá-lo novamente. Então ele precisa ter um cabo anatômico e com um freio para você poder manuseá-lo com habilidade, sem medo que ele vai escorregar a qualquer momento. Fazemos o primeiro contato, nós já mostramos isso na primeira avaliação para cliente e fizemos uma demonstração de como trabalharíamos com esse rolinho. É o rolinho da massagem turbinada. Aqui nós vamos só até a entrada da caixa torácica. Trabalhando no eixo que gira sobre si próprio, para já começar a desenhar uma nova cintura, uma nova linha de cintura. Do umbigo para baixo, jogamos o movimento para baixo, do umbigo para cima, para já o tronco principal, ductos maiores linfáticos. Linha de cintura do lado contrário, bem firme, para que não haja dor nem cócega. Já vamos notando que a pele já se manifesta com um tom róseo, já pelo produto, denunciando que o produto já está fazendo efeito, e com as nossas manobras, esse efeito ainda vai ser mais potencializado. Damos um giro total. Essa é a parte de mais difícil solução nos tratamentos de estética. Então, nós vamos caprichar bem.
de um lado, de outro. Vamos, esses produtos que fazem a formulação, a fórmula desse produto, ele é bastante diurético, então a gente tem que estar sempre atenta se a cliente não precisa ir ao banheiro, porque dá muita vontade de fazer xixi, aumenta bastante a diurese. Esquenta a pele, ela já tem que estar ciente que vai esquentar e formigar, e que é normal, que é isso que a gente espera do produto. Viramos para o nosso lado, uma perna reta, a outra semifletida. Um braço apoia e o outro fica nessa posição para trabalharmos melhor a linha de cintura e o médio glúteo e o glúteo mínimo. Não dói, as clientes adoram esse rolinho. Vamos tirando aqui as diferenças teciduais. Essa posição nos favorece muito. Essa massagem não é para deixar a cliente roxa, nem, aliás, nenhuma massagem. Precisa acabar essa filosofia de que massagem para fazer efeito tem que doer. Isso não existe mais. Pode virar. Assim, agora para o lado de lá. Isso, bracinho para lá. Com firmeza, fazendo a sucção. Trabalhando bem a linha de cintura. De um lado e de outro, vai jogando com o peso do seu corpo. Bem essa entrada aqui para aumentar a massa muscular. Ótimo, pode voltar. Já vemos uma situação hiperêmica bem interessante. E olha, nada de óleo. Pele bem, bem quente. E agora, antes de prosseguir, a gente vai passar um creme que tem a mesma base do óleo para ir agindo enquanto a gente faz os membros inferiores. Então, agora, vamos potencializar com um creme que tem a mesma formulação: gengibre, cravo, canela, arnica. Vamos potencializar para isso ficar penetrando enquanto nós vamos fazer os membros inferiores, as pernas. Fazemos uma aplicação e agora espalhamos. A sensação de formigamento já começou alguns minutos
nas minhas mãos e no antebraço. Isso significa dizer que nela já vai ter início e a rubifaciência, a vermelhidão vai aumentar também. Posso aproveitar essa situação que se apresenta e fazer a utilização do bambu também. São dois auxiliares que me cansam muito pouco e que ajudam demais na redução de medidas, o rolinho e o bambu. Muito fácil de esterilizar também, um acessório de custo baixo também. Ao final da fita, vocês encontrarão nossos contatos para vocês poderem se informar sobre o que a gente usou aqui no DVD. Para quem ainda não trabalhar com isso, quem já tem seu fornecedor, basta adaptar as suas manobras, os seus produtos às manobras que a gente está passando para vocês. Em cima da caixa torácica, bem suave. O bambu nos possibilita várias manobras diferenciadas, ativa muito a circulação, é muito natural também. Ó, aqui tirando a diferença. Que ela tem pelo uso dessas calças que eu comentei de cintura baixa. Então a gente vai neo-adaptar essa pequena protuberância ao seu local de origem, que é aqui na direção da crista ilíaca. Vamos amassando e redistribuindo mais na linha de cintura, de um lado e de outro, com as varetas menores eu posso trabalhar ainda em detalhe, para pequenos volumes, trabalhar a parte intercostal, tirar o líquido que eventualmente esteja parado entre as costelas, desenhando ainda mais a silhueta. Descobrimos aonde está o vão entre uma costela e outra e vamos fazendo fricções. Aqui é o trabalho do artista, do escultor, que vai redesenhando a história desse corpo. Posso ainda potencializar ainda mais nesse ponto, antes de passar para os membros inferiores, com a Candle massagem, ou massagem com vela, ou massagem com parafina, que precisa necessariamente ser de cera de abelha, não queima, vejam. É uma temperatura agradabilíssima. E para que eu tenha essa temperatura, precisa ser de cera de abelha.
A Kegel massagem é uma massagem muito usada em spa. Porque no spa precisa de resultado muito rápido, que a pessoa vai para ficar uma semana, ficar no máximo 15 dias e ela já quer sair de lá mais bonita, mais modelada. Então ela une a dieta ao exercício, a massagem, a todos os recursos terapêuticos e estéticos que o spa possui. Um deles é a Kegel massagem. É de cera de abelha, volto a dizer, por isso que não há perigo de queimar, de machucar. Ela se retesaria se tivesse queimadura ou dor ou ardência. Posso trabalhar com tranquilidade. De parafina, gente, queima, viu? Tem que ser de cera de abelha. Fazemos essa voltinha aqui do abdômen, que precisa diminuir mais rápido. É uma das regiões de maior dificuldade para resultados estéticos. A cliente precisa saber que gordura visceral demanda exercício físico acompanhando o tratamento estético. Gordura dessa região aqui, só com tratamento estético, infelizmente o resultado é medíocre, é bem pouco. Mesmo que use aparelhos e tudo mais. É necessário uma caminhada, uma bicicleta, uma esteira, alguma coisa que dê o acompanhamento do tratamento estético. Aí o resultado é muito, muito bom. Se depender só da estética, o abdômen fica a desejar, a gente nem pode prometer para a cliente muito resultado se ela não se comprometer de fazer alguma atividade física, pelo menos duas vezes por semana, por meia hora, para nos ajudar na queima dessa gordura visceral. Então fazemos o redondinho do abdômen com a Kegel massagem e a linha de cintura. Vamos cobrir com plástico tipo Magipack e vamos para os membros inferiores. Então, espalhamos. Eu particularmente não gosto de separar a pessoa por pedaços. O que, que isso significa? Fazer só esse pedaço que é a localizadinha. Eu dou uma passada que seja na parte de pé e perna, porque senão esse corpo ele fica parecendo que fica reclamando que ele foi feito de forma incompleta. Então eu dou uma passadinha nos pés. É uma coisa muito rápida, a cliente fica contente. Dou uma alongadinha para aumentar a amplitude das articulações. Isso é tudo um mimo que vai encantando a sua cliente. Não adianta nada eu trabalhar muito essa região de coxa e nem sequer passar perto de pés e pernas, que é onde a circulação precisa ir bem para aqui também continuar bonito e ir bem. Às vezes a pessoa está com uma dorzinha no pé, um pouquinho de inchaço no calcanhar, então a gente já passa tudo para ficar tudo bem trabalhado. Viremos com o rolinho na parte frontal. A pele já se apresentando, já rósea, já está iniciando o processo de vermelhidão. Vamos trabalhando de forma bem rápida para ativar ainda mais a circulação. Paramos para ganhar um pouco de profundidade.
Quanto mais lento, mais profundo o meu movimento, a minha manobra. Para quem gosta de usar saia curta, shorts, é muito importante ter essa parte da perna lisinha, bonita, sem ondinhas. Dobro, apoio o cabo e vou trabalhar a parte interna da coxa. Vou olhando a mímica facial da cliente para ver se não há desconforto, se não há dor. Nós precisamos lembrar que essa região é da safena magna ou grande safena, então a gente tem que respeitar os limites de cada corpo. Claro que em quem tem varizes de médio e grosso calibre, nem pensar em utilizar essa técnica. Nós obteremos aqui onde faz a divisão, a gente vai reagregar o tecido. Vamos neoadaptar tudo como era antes, para não dar essa diferença ao tato e visualmente também. Aqui tem menos, mais devagar, aqui mais moderado e aqui mais forte. Colocamos nessa posição para potencializar a ação na parte frontal da perna. Dobramos, mudamos a nossa posição, linha de culote. Cuidado com a cabeça do fêmur, que na maioria das mulheres é dolorido. Pode fazer isso em homem? Pode. Ativando bem. Todas as possibilidades de passar o rolinho. Essa é mais uma. Se a coxa for muito grossa, essa é a melhor posição. Muito bom. Fazemos na região da parte interna da coxa e do culote a repassagem do creme para ir agindo e ter um efeito melhor ainda. Agasalhamos. Pé e topo da cabeça sempre agasalhados para garantir o calor no corpo todo. Fazemos uma massaginha, outras possibilidades de encantar a sua cliente, coisas que, manobras que às vezes ela não está nem pensando que você faria. Até chegar na parte que nós precisamos tratar, a parte estética, então a parte frontal do reto femoral,
região trocantérica. Mais devagar para a gente sentir bem onde precisa de mais pressão e onde pode ir mais devagar. Carregando, dobramos, alavanca, de forma mais rápida e mais superficial, para ativar a periferia. Agora, mais localizado, vamos desagregar esse tecido para misturá-lo, para ficar mais bonito. Tirar essa diferença, esse degrau. Volto a dizer, isso não é para doer, isso não é para deixar roxo. Vejam a hiperemia, que maravilha, todo o trabalho de troca metabólica que está ocorrendo aqui. Já podemos ativar essa parte, trazemos na perpendicular. Repassagem, já percebemos que aquele degrauzinho aqui já minimizou bastante em relação ao que estava inicialmente. Vamos potencializar essa região com o uso do creme. Tem a mesma formulação de gengibre, cravo, canela, arnica. Protegemos o outro pé. E podemos ainda fazer uma repassagem com o bambu. Para ativar o creme. Parte interna, trabalho em alavanca, potencializando mais essa região. Mesma coisa do lado de fora, fraco, médio, mais firmeza. Captação, desaderência.
trabalhando bem, potencializando ainda mais a diminuição dessa região. Parte interna da coxa, um trabalho maravilhoso, resultado muito, muito rápido. Vamos tirando esse gordinho aqui de dentro da coxa. Isso faz com que a cliente não falte nas sessões, dê continuidade ao seu tratamento direitinho. Os bambus também têm que ser de origem honesta, serem envernizados com verniz vegetal para não dar alergia na cliente, maçaricados por dentro e por fora para não ficar farpa. E agora vamos aquecer com a manta térmica uns 10 minutos ou com um lençol e cobertor por 20 minutos, ou ela vira e embaixo já tem uma base de plástico ou de aquecimento de lençol térmico desligado da parede, apenas quente o suficiente para potencializar a entrada do creme. Vamos ver aqui a ação do creme, já é bem evidente. Vamos deixar que ela vire com a cândida massagem, olha, ainda está fazendo efeito aqui. E faremos agora a parte de trás do corpo. Devemos sempre lembrar de passar também pelo braço, porque braços, quando dá problema, a solução é bem difícil, tanto em nível estético como em nível médico. Essas gordurinhas aqui em volta do sutiã saem com facilidade, é só serem bem trabalhadas. No antebraço, eu vou dar aquele capricho que é o agrado da cliente e vou concentrar minha maior atenção aqui no bíceps e no tríceps de uma forma bem estimulante. A cliente não gosta de ter o braço gordo que não lhe permita usar camisetas cavadas, tipo regata, blusinhas, onde mostre mais essa região, porque tem muita adiposidade. Olha, a resposta é imediata. Trabalhamos em todas as posições. Nossa firmeza e precisão aqui é fundamental. Agora, em detalhe, se houver flacidez, muito cuidado para não beliscar a cliente. Se você fizer isso uma vez, ela nunca mais confia. Ela pode até continuar, mas ela sempre vai ter aquilo tatuado no corpo dela que doeu. Então, cuidado. Podemos fazer um acabamento fino com o bambu, em detalhe. Isso tudo aqui está bem dosado, eu tenho certeza que não está provocando dor. Vamos eliminando
essas dobrinhas, esses pequenos volumes que o sutiã, vamos aconselhando a nossa cliente mudar, pelo menos de segunda a sexta, o tipo de lingerie que ela usa. Não pegamos mama, glândula mamária aqui, temos que saber bem a divisão onde é. Devagar para não machucar. Vemos a resposta hiperêmica maravilhosa. Axila, jamais. Eu venho bem no limite, mas axila, não. Região do deltoide, para tirar aquele bração, diminuir essa circunferência aqui, para ficar mais bonita o caimento da roupa, do vestuário. Complementamos, aditivando com o nosso creme. E na próxima tomada, vocês, é lógico, repetirão tudo no outro braço. Na próxima tomada, eu já virei com a cliente em decúbito ventral para fazermos a parte de trás. Vamos lá então, pessoal, parte posterior do corpo agora. Já passei o nosso produto, lembrando, repetindo, não importa a cor do seu rolinho, ele pode ser vermelho, cor de rosa, azul, branco, verde. O que ele precisa ser é bem acabado, ter as suas interseções, as suas emendas em aço inoxidável para você poder esterilizar. Se você quiser lavar com água e sabão, jogar água quente, você pode. Ele tem que te proporcionar essa facilidade. Se você quiser borrifar álcool 70 e vir com uma escova de dentes, com um cotonete, com uma espátula envolta no algodão estéril, você também pode. O acabamento dele é muito importante. Às vezes vocês compram um baratinho, mas que em um mês ele já se esfacela todo, ou enquanto você está trabalhando, ou quando você vai esterilizar, ele não suporta uma química ou uma fervura. Então, atenção para você investir bem o seu dinheiro. O cabo, ele tem que ser anatômico para não fragilizar as suas interfalanges, para não escorregar da sua mão na hora das manobras. Isso é muito importante também. Então, começando a parte posterior dos membros inferiores, a gente faz uma fricção rápida na planta do pé, porque ela suporta, tem uma grossura natural que suporta, e a gente ativa todos os pontos de reflexologia, agregando valor ao nosso tratamento. Devagarzinho, ativamos também a panturrilha, que é considerado o nosso segundo coração, porque ajuda o retorno venoso e linfático, por isso a importância da caminhada, da esteira, de um exercício que propicie a deambulação, o ato de caminhar, para incentivar a propulsão do retorno venoso e linfático proporcionado pelo gastrocnêmio, esse músculo da panturrilha, da batata da perna, como muitos chamam. Em região poplítea nunca se faz nada. O que eu posso fazer é uma manobra manual, suave, descongestiva, principalmente se houver já uma fragilidade capilar, para ir ajudando a drenagem natural do organismo e nada mais. Dando prosseguimento à coxa, agora sim eu tenho como trabalhar de uma forma mais ativa. Vamos
tirar toda a aderência da HLDG, da celulite. Vamos contornando. Vamos desenhando. Mudamos a posição da perna para trabalhar em detalhe a região trocantérica, que pega o culote, a lateral do glúteo e vai até a epífise da lombar. Nós, quando trabalhamos de frente em decúbito dorsal, nós já fizemos uma pequena estimulação nessa parte de trás da coxa. Então agora a gente está trabalhando em detalhe aqui pela posição da perna. Eu tenho como delinear o desenho que eu quero da prega glútea. Lembrando, cabeça do fêmur é muito dolorida sempre. Trago na posição em relação ao eixo do corpo, para trabalhar com mais firmeza na parte de trás. Trago um pouquinho para cá o pé, para ter acesso à parte interna. Da coxa, devolvo, posiciono e venho. De lá para cá, mais uma vez, agora ao contrário, capto e redistribuo, vou reorganizando esse tecido. Eu posso até marcar, pedir para a cliente contrair o bumbum e marcar com um lápis cosmético de olho, que não tem perigo de dar alergia, os pontos onde há necessidade de preenchimento, onde existem aderências, fibroses, para fazer um trabalho bem intenso com o rolinho. Podemos agora potencializar com o bambu, parte sensorial, suave, mais suave ainda, que podemos pressionar mais, o tecido permite. Levantando, alavanca do outro lado, tudo para cima, em detalhe. Abrimos, pressionamos, abrimos, pressionamos, abrimos, pressionamos. De volta, abrimos, pressionamos, abrimos, pressionamos, abrimos, pressionamos, abrimos bem e redistribuímos o tecido.
Leves pancadinhas para ativar ainda mais a circulação. Volto a dizer, massagem que deixa a cliente roxa é coisa do passado. Não se permite uma situação dessas nos dias de hoje, com toda a informação que nós temos. Vamos repetir o mesmo procedimento na outra perna, começando pela região plantar, suave na panturrilha para ativar a circulação de retorno, mais suave ainda só com as mãos, a polpa dos dedos na região poplítea. Muita delicadeza. Suave, sensorial. Agora sim, aqui eu posso usar mais firmeza, que é a região que a minha cliente precisa. Fazendo torção para ir liberando as aderências que provocam aqueles buraquinhos, aqueles furinhos, fibroses também. Vamos desenhando a linha da prega glútea. Dobramos com cuidado com a cabeça femoral. Ativamos ainda mais a circulação da região trocantérica. Aqui geralmente tem um declive, uma saliência que a cliente detesta. Então aqui eu trabalho um pouquinho para baixo e aqui um pouquinho para cima para preencher essa lacuna que fica no começo da perna, no começo da coxa. Vou redistribuindo o tecido, vou desagregando de um lado e redistribuindo para o outro, de forma que a perna vai ficar com uma circunferência uniforme, sem aquela impressão de buraco. Aqui, até para eu visualizar melhor a prega glútea, eu apoio o pé nesse ângulo, a perna. Parte interior da coxa, com ênfase a entrada do bumbum, a prega glútea. Agora, contração, fraco, médio, forte, fraco, médio, forte. Trazendo de lá para cá. Deixando essa perna cada vez mais bonita, deixando a prega glútea bem marcada, bem delineada. Viramos um pouquinho a perna para alcançar um pouco mais do interior de coxa. Dobra um pouquinho aqui para mim. Ótimo. Essa é a melhor posição para eu trabalhar a parte interna pelo lado de trás. Apoiamos e fazemos a alavanca. Bastante segurança nos movimentos. Posso mudar minha posição para a mão ter uma pegada mais firme. Eu, conforme vou modificando de posição, eu também vou relaxando as minhas cadeias musculares. Então o trabalho se torna
prazeroso. Vejam a ação do produto também, sem eu ter a trava da luva me atrapalhando, me tirando a firmeza das mãos. Mas volto a dizer, quem trabalha bem com luva, o produto à base de nicotilato de metila é tão bom quanto. Eu sempre gostei mais de ativos naturais. Muito bom, agora fazemos o nosso acabamento com o bambu. Maravilhoso, eu gosto muito do trabalho com o bambu. O resultado também é muito bom. Quando a gente associa as duas técnicas, a gente tem um resultado no tecido mais liso, já desde as primeiras sessões. Muito bom, muito bom. Gosto mesmo muito. Desagregando, redesenhando, trazendo todas as possibilidades que o acessório me dá. Não me cansa, eu posso atender mais clientes, é fácil de esterilizar. Trabalhando em detalhe. Trabalhando todas as ondinhas, deixando esse tecido bem lisinho. Ênfase para o interior de coxa, aprisionamos, abrimos, aprisionamos, abrimos, pressão, distensão, pressão, distensão, pressão, distensão. Marcamos bem a linha da prega glútea para um lado e para o outro, elevando o grande glúteo, podemos ainda com as varetas menores trabalhar em detalhe. Pedimos que a cliente enrijeça a nádega. Vamos vendo aqui onde é a necessidade maior. Pontinhos pode relaxar. Com aderências eu posso punturar. Eliminando as adiposidades localizadas. Muito bom. Agora, a repassagem do nosso creme para potencializar ainda mais os resultados. Posso envolver com o plástico próprio, plástico filme. Posso também colocar um aparelho, se eu quiser, agora, para tonificar e redistribuir os ativos. Posso também fazer uma máscara de argila e pincelar na cliente, colocar 15 minutinhos em calor de moderado a leve, porque o creme não é gorduroso, não me impede de usar corrente elétrica ou produtos aquosos que necessitem
de uma limpeza prévia para depois ser usado. Agora nós vamos para a parte das costas. Não há restrição de uso do nosso produto para apófises ósseas, então eu distribuo por igual, costas e lateral, emendando mais um pouquinho para o braço, parte do deltoide. Trabalho bem o médio glúteo, glúteo mínimo. Linha de cintura, linha de tórax. Acabando o movimento no braço. Meu contato manual é sempre de muita importância. O corpo fica com a lembrança do meu tato. E agora a aproximação, o relaxamento. Bem suave, estamos só nos apresentando a essa parte do corpo, um pouquinho mais de pressão na lombar, vamos subindo, caminhando, lateral do tórax. Bem suave quando ele for assim magrinho, porque senão a pessoa vai sentir num primeiro momento cócegas e depois dor. Lateral glútea, linha de cintura. Aqui sim, trabalhamos com mais intensidade. Suave. Mais firme. Movimento mais leve, mais lento e mais profundo, por via de consequência. Vamos percebendo onde está o tecido gorduroso. E vamos trabalhando. Linha de cintura, que é meu objetivo maior nesse caso aqui. Muito bom. Relax, sensorial, gostoso, anti-estresse, relaxante, braço um pouquinho mais firme. Peço que ela apoie a mão na maca, olha. O braço está aqui, a palma da mão em direção do meu rosto, dobro. Lateral, onde fica o sutiã, para tirar essas dobrinhas.
fazer uma linha bem bonita aqui de braço e lateral de tórax, delimitando aqui a prega do braço, definindo mais o deltoide. Linha de cintura, suave, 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 mais firme. Muito bom. Repetimos a operação no outro braço. Palma para mim. Palma da mão para o meu rosto. Apoia na maca. Porque aí eu tenho firmeza para trabalhar. Região que é aprisionada pelo sutiã, faço a linha do braço. Parte interna. Externa. Bem, a repassagem nos glúteos. Agora damos um reforço com o bambu. Relaxamento do músculo que apoia a coluna vertebral, pressão e relaxamento, pressão e relaxamento, bem suave, apontamento. Ativando a circulação ainda mais, nós queremos modelar esse corpo, deixá-lo mais harmônico. Distendendo para relaxar, em cruz, em X. Vamos dar uma caprichadinha aqui no braço, nessa lateral do tórax, próximo à axila, parte interna, com cuidado. Definindo a linha do braço, bem suave, medindo bem quanto do tecido pegar para não machucar, lateral. Uma ponturação com os bambus menores.
entre as vértebras pedimos que ela apoie a cabeça fazemos um acabamento aqui manual. Tem gente que acumula muita gordura nessa região, pessoal. A gente pode fazer uso do rolinho devagar, principalmente se a pessoa for muito tensa, só para desagregar e estimular a lipólise. Bem, eu encerro esse trabalho aqui com vocês. Espero que tenha sido proveitoso, que você tenha muito sucesso, uma agenda muito cheia. Muito obrigada. Até a próxima.